E aí, gurizada, aqui é o Derrick, tô aqui com mais um episódio da série Império. Sejam todos bem-vindos. Hoje, gurizada, eu pretendo fazer aí, como vocês já devem ter visto no título, um labirinto, né? Que é uma coisa que eu acho muito legal, né? Em castelos e coisas assim, fazer um labirinto de folhagem, né? Com aquelas cercas vivas e tal. Então eu quero fazer isso aí e também quero fazer uma parte de um muro, né? Que é o muro interno da cidade, né? O muro interno ele é menorzinho, que é só para separar a região do castelo aqui com a região do resto da cidade, né? Claro que não tá castelo nada aqui, né? Tá, por enquanto tá recém se formando aqui, mas futuramente aqui atrás de mim aqui vai ser o meu castelo, né? Quando eu acabar de fazer as partes de redstone aí, né? Então essa parte toda aqui eu vou deixar como se fosse minha casa e aí o resto da cidade é pública, né? A minha casa é privada, tá certo? Então vamos ver aqui. É o seguinte, eu já estava pensando como é que eu ia fazer isso aqui, e eu vou fazer um muro mais ou menos por aqui assim, e vou puxar pra cá, e aí aqui, deixa eu botar a botinha aqui, que senão eu vou me arrastar aqui nessa água. E aí, pra esse lado aqui, eu vou tapar essa água toda aqui, e no caso, o nosso labirinto vai ficar nessa região aqui, né? Ah, mas vai pegar uma parte do deserto e tal, a folhagem vai ficar meia que nem assim, ó. Né? Não vai ficar tão verdinho, mas tudo bem, não tem problema. Tá, então eu vou fazer assim, eu vou fazer ele mais para baixo também, vai ficar bem legal. Aí quando tá de cima assim dá pra ver ele todo e aí vai ficar bem maneiro. Então eu vou começar fazendo aqui a parte da demarcação aqui, que eu já tô com as pedras na mão. Depois eu vou tapar essa aguinha aqui e aí eu vou mostrar pra vocês aí como é que eu vou começar a fazer essa parte do nosso labirinto. Pessoal, eu acabei invertendo aí, ó, tapei primeiro e agora eu vou demarcar. Eu achei mais fácil assim, porque senão tem que ficar passando no meio da água aqui. E ficou meio sem graça, porque, né, antes tinha a aguinha aqui e tal, tinha a cana que dava um visual legal. Mas nessa região aqui eu já tinha pensado em fazer uma parte de um jardim, uma fonte bem legal aqui no meio. E vai ficar legal, mas não vai ser hoje que eu vou fazer isso, né? Vamos focar lá no nosso objetivo do episódio. Então vamos começar a demarcar aqui. Vou pegar as pedras, eu vou fazer uma linha no chão aqui, de onde o muro vai passar. E aí depois eu vou lá pra parte do onde vai ser o nosso labirinto e vou cavar lá pra gente poder fazer tudo certinho. Pessoal, eu ia fazer as ruas de cobblestone, que nem na cidade, mas aí eu quis fazer um pouco diferente porque é um castelo, né? É pra ser mais bonito, mais fino e tal do que na cidade. Eu escolhi essa pedrinha vermelha aqui. Se vocês acharem que ficou legal aí, me dá um toque aí nos comentários, né? Eu também pensei em fazer com as outras lá, que dá pra fazer esse polimento aqui, né? Mas eu acho que a vermelha vai combinar com os vidros, então eu deixei desse jeito, tá? Eu já marquei aqui onde é que vai passar o muro, né? Nessa região aqui, desse lado aqui, eu quero fazer um salão de festas enorme, né? E um salão do rei, né? É o mesmo, no mesmo lugar. É onde vai ficar os tronos e tal. E desse lado aqui é onde a gente vai fazer a nossa parte aí do nosso labirinto, né? Toda essa regiãozinha aqui, né? Até um certo ponto ali, porque aquela casinha ali ela vai sair dali nos próximos episódios e vai dar lugar para uma casa maior, mais organizada, com várias coisas automáticas e tal, bem legal, né? Então eu não posso ocupar muito espaço para lá, tá? Então eu vou começar a cavar aqui, né? E vou tirar isso aqui porque a minha ideia de fazer o labirinto é para fazer para baixo assim, né? Porque aqui em cima, nessa região aqui onde a gente vai estar passando, a gente pode passar e olhar aqui meio que de cima o labirinto, daí vai ficar com uma vista bem maneira. Então deixa eu dormir ali e vamos começar a trabalhar nisso aí, que tem bastante coisa para fazer. Nunca mais vou precisar de areia. Tá dando muita areia isso aqui. Beleza, acabei aí. Não vou precisar de areia, né? Quer dizer, não vou precisar catar areia por bom tempo aí. Eu cavei a profundidade que eu preciso, porque o nível mais de baixo ali, agora eu tenho que botar grama, né? E aí nas paredes aqui eu tenho que botar o cobblestone aí pra gente escorar e ficar certinho. Então eu vou fazer isso agora, vou botar aí a graminha e a cobblestone, e aí depois eu volto aí. Eu só espero que cresça grama em tudo, né? Senão eu vou ter que pegar uma com um toque suave e tocar lá no meio pra ela começar a se espalhar. Vamos lá então, vamos começar. Pronto, larguei ali, ó. Só um ali com, no caso, a graminha, e agora ela vai se espalhar, espero eu. Vamos lá então. Esperar um pouquinho e vamos fazer o muro. Só que antes eu vou ter que dormir aqui. Lotadinho aí, ó. Bora.
coloquei aí os murinhos, né? Cara, ficou parecendo uma piscina isso aqui, tá? Eu vou agora fazer uma parte da escada pra gente poder descer ali, que vai ser naquela ponta ali. E aí, daqui pra lá vai que fica o labirinto, né? Ó, toda essa região aí vai ser o labirinto. E aqui é a escadinha. Então, vou arrumar aqui e espero que isso aqui se espalhe mais rápido, né? Pessoal, enquanto a grama está sendo gerada lá no nosso labirinto, eu fiz essa parte do muro aqui que eu vou só mostrar essa parte eu fazendo e aí depois eu vou reproduzir ele, né? Porque ele é um padrão. Tá, então é o seguinte: a gente vai botar assim, aí a gente vai contar 1, 2, 3, 4, 5. Deixa eu ver aqui, 5. Certinho. Isso. Aí põe mais um em cima assim. Tá, esse padrão aqui. Segue nessa ideia, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. A cada 6 a gente vai fazer isso aqui igual. Tá? Nesses aqui que a gente botou maior, a gente vai botar madeira assim. Por isso que eu tava pegando madeira antes, né? Porque eu sabia que eu ia ter que usar. Beleza? A gente botou assim, a gente vai botar agora isso aqui. Desse jeito. Tá? Daí agora a gente aqui em cima vai fazer assim, ó. A gente vai pegar e vai botar. Vamos botar isso aqui primeiro, fica mais fácil. Aí vamos botar assim. E assim. Ok. Aqui em cima a gente vai botar uma lâmpada. Que ela vai ligar só de noite, né? Que nem as ruas aí. Desse jeito. Tá? Aqui a gente vai botar esse mesmo esquema aqui. Assim. E aqui no meio a gente vai botar um de quartos, né? Porque os telhadinhos são todos de quartos, então. Fica no padrão aí, tá? Essa aqui, detalhe, que essa aqui tem que ficar virada pro lado aqui. Essa e a outra, né? Pra gente poder tapar a redstone que eu vou botar aqui. Então deixa eu botar aqui assim e assim. Tá? Daí a redstone aí pega certinho. Aqui a gente vai botar uma redstone. Tudo que eu tô fazendo desse lado, eu vou fazer desse outro lado aqui também, né? Pra não dar problema, tá? E aí aqui a gente põe um bloco e um bloco. Tá? Vamos supor que a carga está vindo de lá, que eu não sei ainda, né, porque eu não liguei, mas vai ser assim, né? Opa. Aqui, beleza. Aí vem a redstone, e aí essa parte que está tapando, né, não vai dar pra ver. E quando ligar ela vai ligar essas lâmpadas aqui, tá? Então ficou assim, essa parte aqui, né? Só falta a partezinha de cima que a gente tapa aí com slab mesmo. Deixa eu pegar o slab. Ó. A gente põe assim, põe em cima da redstone. Opa, assim, esse aqui não era assim não. Beleza. Aí ficou assim, né? Tá, então o muro inteiro vai ficar assim, pequenininho assim, ele ficou feio, mas quando eu fizer até lá o fundo lá, vocês vão ver que vai ficar bem legal. Pronto, pessoal, ficou o muro aí, ó. Né, ficou bem legal, eu fiz dos dois lados aqui já nessa pequena parte. Tá? Essa partezinha aqui da entrada eu vou deixar assim por enquanto, mas depois eu vou fazer um portão certinho, bonitinho, né? Deixa eu ligar aqui pra vocês verem iluminando aqui. Vamos ver aqui. Demora um pouquinho porque os repetidores estão com um pouco de carga. Mas quando ligar um, vai ligar quase todos rapidão. Ou não, né? Deixa eu ver aqui o que eu fiz. Ah, é óbvio, botei errado isso aqui. Pera aí. Pronto, agora sim. Não era aqui, era aqui. Agora sim ligou lá. Pronto, ligou tudo aí, né? E aí fica bem iluminadinho aí. Então o muro em volta do castelo vai ser esse murinho aí, né? E é isso aí. Agora tem que fazer as outras partes, né? Que eu vou me limitar a fazer só aquela parte de lá do muro, né? Que já é bastante, porque vai bastante recurso. E aí agora deixa eu ver como é que tá ficando aqui. Eu também quero fazer essa parte aqui. Pra deixar tudo certinho. Aí, tá melhorando aí. Então vamos lá. Cruzada, ficou muito massa o muro. Ah, deu bastante trabalho, porque vocês viram ali que ele tem bastante detalhe e tal. É uma coisa que eu mudei. Antes aqui eu tinha como escadinha de cobblestone, que nem essa aqui de baixo, só que em cima. Daí eu botei esse meio bloco aí, né? Que no caso dois meio blocos pra ficar um bloco inteiro assim. E ficou melhor. Tá? Então tive que pegar quartos também lá no Nether, né? Mas está certinho. Agora a gente vai começar a fazer a parte do labirinto aqui. Então eu tenho que catar bastante folhagem aí pra gente começar a fazer a nossa base aqui. Olha só como é que fica de noite. Ficou bem legal. Ficou bem estilo murinho que eu queria mesmo.
Pessoal, para fazer o labirinto, eu aconselho vocês a fazerem um nível assim, né? Não faz alto, direto às paredes. E aí aqui tu vai alterando aqui conforme tu quer, né? Tipo, ah, vai fazendo assim. E aí depois que tu fizer o caminho certinho, só um caminho, né? Ver que tá legal, aí sim tu ergue as paredes que fica bem mais fácil de fazer. Então eu vou fazer o meu aqui e vou voltar aí quando já estiver pronto. Pronto, pessoal, já fiz aí, ó. Ficou bem legal, ficou grandinho até, né? Não ficou enorme, mas ficou bom. Ficou um tamanho legal. É, eu vou agora aumentar dois de tamanho, assim, que nem esse aqui que eu tô fazendo, certo? Eu vou fazer uma plataforma no céu que eu consiga ver tudo direitinho lá de cima parado. E aí eu vou botar a Luna pra vir aqui do início até o final lá e vamos ver em quanto tempo ela consegue chegar no final. Tá? Então, ali no final eu faço uma escadinha, alguma coisa que a pessoa possa subir mais automaticamente, né? Mas a ideia aí é a pessoa encontrar o caminho pelo labirinto, né? Se a pessoa quiser roubar, ela pode pular daqui de cima aqui pra baixo, né? Mas qual seria a graça daí, né? Não teria graça nenhuma. A graça é se achar aí no labirinto. Certo? Eu vou marcar o tempo dela e quando o Felipe vier aqui em casa, eu vou fazer ele fazer a mesma coisa e vou marcar o tempo dele também. Então vamos lá, vou fazer isso aqui antes que ela chegue e aí eu vou pedir já pra ela fazer isso aí pra gente poder ver se o meu labirinto tá difícil de achar ou não a passagem. Certo? Então vou arrumar aqui e vamos lá. E aí, gurizada, aqui é o Rick. E aqui é a Luna. É que é isso, tô fazendo a introdução no meio do episódio. Então o episódio já tá no finalzinho, mas eu chamei a Luna aí. Ela tá melhorzinha da gripe, né, Luna? Isso aí responde tudo, né? Tá louco. Tá, então ela tá melhorando ainda, ela tá um pouco rouca, mas no episódio que vem ela vai estar tá participando aí com tudo. Né? Então, Luna, vem comigo aqui, que eu quero testar contigo pra ver se eu fiz um bom labirinto. Eu vou gravar, tu andando lá. E aí, vamos ver se tu consegue chegar no finalzinho dele. Tá? Lembra o que tinha pra cá? Nesse lugar aqui? Não, não lembro. Era o deserto. Não, tinha um laguinho ali. Cheguei, cheguei. Ó, desce aqui e te posiciona ali na entrada. Peraí. Não, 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 vale roubar, vai pra lá. Deixa eu subir aqui no observatório. Vamos ver quanto tempo ela consegue passar. Não anda Ai. ainda. E eu vou ir gravando. Deixa eu me posicionar aqui, que eu já tinha preparado essa passarela aqui. Deixar assim. Aí, beleza, que eu posso ficar paradinho. Aqui vai pegar tudo. Beleza. Vou começar a contar aqui no relógio. Deixa eu pegar o relógio aqui. Então, pessoal, eu peguei o relógio aqui pra ver, né? E aí, se ela demorar muito, eu vou ter que acelerar o vídeo aí. Vamos lá, prepara. Foi! Tô contando os segundos aqui, vocês podem acompanhar pelo tempo aí do vídeo. Vamos ver se ela consegue encontrar. Ah, a esperta tá com poção e fica pulando ainda pra ver se consegue achar o caminho. Cara, ela vai demorar pra caramba. Eu vou adiantar esse vídeo, isso sim. Ai, eu tô perdida. Ela tá roubando ainda, né? Roubando ela não tá conseguindo ainda. Não tô roubando. Tá roubando sim. Não, não tinha regra dizendo que não podia usar poção. Tá louco. Peraí, que eu não sei onde que eu tô. Ai. Haha. Tá tudo por aqui. Ai, eu não sei onde é que é a saída. Achei. Aqui. Não, não é nesse aqui, é no outro. Cara, Ah, eu fiz um beleza. bom trabalho. Já faz um minuto e vai fazer um minuto e meio agora. Pra estar nesse. Ai, que treco! Cara, ela não passou da metade, ela tá no início de novo. Ah, mentira! Eu voltei tudo isso. Eu acho que eu fiz bem direitinho. Ai, não tem saída. Cara, eu vou marcar depois do tempo do Felipe. Quero ver quem é que consegue passar mais rápido. Ah, não! Eu até cansei de ficar olhando pra baixo, cara. Vamos lá, vou te botar de novo a câmera. Ai, não consigo. Tu já foi aí umas 3 vezes já. Eu sei, mas eu não consigo sair daqui. Tá, se não é por aqui. Ai, tá lá pro outro lado.
nave. Nem roubando ela consegue. Eu não roubei, não tava escrito em nenhum lugar que não podia fazer assim. Adam! Achei! Ah! Que cara! Esse aí é o começo! Vamos lá, uma hora tu consegue. Já tá quase em 3 minutos e meio. Cara, eu sou muito mal, eu fiz muito bem isso aqui. Aê, parabéns. Depois de quase 5 minutos, foram 4 minutos e 45. Eu ganhei! Parabéns! Então, pessoal, ficou bem direitinho, a Luna conseguiu aí depois de quase 5 minutos. Né? Eu tive que cortar aí, porque né, ia ficar muito longo aí, vocês ficarem assistindo ela indo pro lado e pro outro aí, que nem um... que nem uma galinha sem cabeça. Tá, então, pessoal... Essa parte aqui, eu não sei direito ainda o que eu vou fazer, eu tô com algumas ideias, porém se vocês tiverem alguma ideia, vocês podem me falar aí nos comentários que eu estou aceitando sugestões, tá certo? Então, deixem aí nos comentários o que vocês acham que deve ser feito aqui, e é isso aí. Então pessoal, o episódio vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado aí de mais um episódio da série Império, né? Inscreva-se no canal para acompanhar a série e deixem um like aí se vocês gostaram do episódio, tá certo? Um abraço pra vocês. Fui! Tchau. Dá tchau, Ilan. Tchau. Não!